Aqui com o Siena a gente removeu aqui essa solenoide aqui, que é do fluxo de óleo aí variável, né? Então podemos ver que ela está bastante quase obstruída aí pela fluxo passagem de óleo. Então aqui a gente vai ter que fazer a limpeza nela aqui e repor no lugar novamente, tá? E o carro aí... E já vamos remover essa tampa aqui pra gente observar como é que tá a correia aqui, tá? Porque o cliente tá reclamando de um barulho que tem no carro. E vamos fazer essa limpeza aqui dessa solenoide e também conferir a correia aqui, ver se tem alguma anormalidade aí na questão da bomba d'água aí também, tá bom? Aqui então, com o Siena, a gente removeu aqui a proteção aqui, lateral da correia dentada do motor. Conseguimos perceber aí que a correia aí, correia marca Gates, né? Qualidade boa. Até, né, instalado no carro aqui. Aí tem marcas já de uso, bastante uso, né? Aí da correia. Do lado de cá a gente tem um pequeno de um vazamento aí, bem provável que seja da junta da tampa de válvulas. E automaticamente vai caindo lá para baixo. E muitas vezes as pessoas acham, a gente acaba achando que é lá de baixo, né? Ou de outros lugares. Mas é bem provável que seja aqui da tampa, tá? Aí vai escorrendo para baixo. Aqui tá a solenoide aí, então, que está obstruída aí, a passagem do óleo dela aí, né? Bastante suja. Então aqui vamos remover, regularizar, fazer a limpeza nela, tá? Para ver se o carro volta a funcionar normalmente, beleza? Mas bem provável que resolva, porque essa polia é uma polia variável, tá bom? Ela é variável, então é por isso que tem a solenoide aí, beleza? Aqui então, depois da solenoide devidamente limpa aqui, né? A gente limpamos bem ela, descarbonizamos. E a gente usa esse produto aqui que é top para fazer isso, né? A descarbonização. Agora vamos dar uma limpadinha nesse óleo aqui, deixar certinho para pôr ela de volta no lugar. Aqui a gente não conseguimos perceber nada de irregular ali na bomba d'água, tudo certinho, tá? Então bem provável que o problema tá aí nessa solenoide aí, beleza? Aqui deveria dar uma atenção aqui mais pro corpo de borboleta, bastante sujo aí, tá bom? Isso atrapalha no funcionamento do motor. E vamos lá, vamos adiantar o servicinho aqui. Então aqui depois de termos limpado a solenoide ali já, colocamos ela no lugar, motor funcionando aí. Vamos aguardar aí, ver se dá algum problema. Algum barulho de anormal, diferente do que é para ser. Vamos aguardar aí. Aqui com o Siena, a gente conseguiu resolver um problema aí, né? A parte aí de ter barulho aqui em cima, na polia variável, justamente por causa da limpeza do variador aí. Então, do solenoide, né? Então aqui tem mais um barulho aqui, que é referente, possivelmente, à bomba d'água do carro aí, tá bom? Então a gente vai ter que remover essas duas correias auxiliar aqui, para justamente estar folgando aí os outros acessórios aí, para aí sim a gente funcionar ele de novo e acompanhar o funcionamento aí, ver se tem mais alguma coisa de anormal no carro, tá bom? Vamos ter que remover a correia ali com o tensorzinho, soltar aqui. E show de bola. As correias de fora, né? As correias de dentro, aí a gente só mexe mesmo com a autorização do cliente aí. Vamos passar para ele, tá bom? Mas a bomba d'água aí, ele falou que da outra vez que foi trocada, é somente a correia, né? E a correia já tá com bastante quilometragem. Então a gente recomenda aí tá trocando a bomba d'água do carro, tá bom? Pode ser que seja original. Então vamos conferir mais alguns passos aqui. Aqui então tiramos primeiro a correia da direção hidráulica aí. E o barulho ainda continua, né? Barulho de correia na parte de acessórios. Então vamos tirar aquela outra correia ali que toca alternador. Direção... alternador, ar-condicionado, né? E tem um guia ali. Então vamos remover aí para ver se o barulho continua.
Então aqui a gente removemos agora a outra correia aí, né? Parou de funcionar, mas lá embaixo está funcionando. E aqui também, né? Correia sincronista. Então a gente consegue ter a noção aí que esse barulho fora do normal, que não pode ter no motor, é justamente bem provável que seja da bomba d'água, tá? A gente já deixa registrado que o barulho ainda tá aí, que não era pra tá bom? Então a gente já tira a conclusão. Agora é só montar aí, passar pro cliente, né? E pôr pra ele andar pra ver o que ele vai decidir aí, tá bom? Mas o problema da solenoide aqui, resolvemos. Tinha um outro barulho fora do normal, já saiu, agora não tem mais. Entende?